Bem, galera, eu tava andando aqui e percebi que tinha um barulho, tava batendo muito na carenagem. E eu jurava que era alguma coisa aqui por dentro do painel. E o barulho vinha nessa parte aqui de dentro aqui, ó. E eu pensava que tinha sido o pessoal que tinha botado o rastreador e tinha desmontado essa carenagem para botar o rastreador aqui dentro, porque tinha um barulho de alguma coisa balançando, eu não sabia o que era. E depois de tanto procurar, aí eu vim perceber que tinha sido um parafuso aqui, ó. O barulho era aqui nessa parte e ó, olha onde era que estava o problema. Nesse parafuso aqui, ó. Esse parafuso soltou e ficou batendo aqui essa parte. O parafuso soltou. Aí sempre que tiver andando, identificar algum barulho estranho batendo, aí prestar atenção nesses parafusos que ele foga. Esse aqui tava soltinho, eu apertei ele agora, mas ele tava soltinho também. Aí sempre prestar atenção, porque esses parafusos aqui, às vezes ele foga. Aí você tá com a batedeira aí, às vezes você não sabe o que é. E eu jurava que tinha sido alguma coisa aqui dentro do painel, que o barulho vinha daqui. Só que foi um parafuso lá embaixo batendo. Aí sempre verificar esses parafusos, porque eles fogam. Esse aqui tava quase solto, eu apertei ele já, mas tava quase solto. E o do lado acabou que eu perdi. Aí vai uma dica aí pra vocês aí, sempre verificar esses parafusos, porque às vezes ele cai, não tá bem apertado e acontece. É isso aí, galera.